Olá pessoal, proponho-vos o seguinte desafio: fazerem uma volta, na que vou fazer agora mesmo, e verem qual é o tempo que vocês fazem. E depois vemos qual é o tempo que nós fazemos. Até já!
e tem. Boa sorte. Mas qual será a história deste desafio? Foi uma coisa que me surgiu espontaneamente durante um dos meus treinos e a única coisa que eu quero com isto é que nós puxemos uns pelos outros. A única coisa que vocês têm que fazer, pá, é treinem o mais que conseguirem naquele circuito, deem o vosso melhor, se puderem gravar, partilhem e identifiquem os steps do Podium, se não conseguirem, escrevam aí embaixo nos comentários o vosso melhor resultado. Já sabem que têm que bater 4 minutos e 54. Boa sorte e divirtam-se!